É A. Qual bomba que é esse? É A, sei lá, B, A, A. B, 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 B. Dois aqui de nós aqui, mano. Só dois. Pode ser que seja aí. Jesus! Oh my god, Jesus! Oh my god! No! Jesus! Oh my god! Jesus! Oh my god! No! Xish! Limão! Limão! Xish! Limão! Oh my god!